Bem, o Sistema Único de Mobilidade é uma inspiração a partir do Sistema Único de Saúde. O que existe hoje no Brasil é uma enorme confusão. Você tem os ônibus urbanos, você tem os subúrbios que são do estado, tem metrô, que em algum caso é regional, outras vezes é só da cidade. Enfim. Você tem as regiões metropolitanas, que na verdade é uma coisa só, mas é tratada como se fosse uma série de municípios. Então, você tem, cada um tem o seu sistema de ônibus, o seu sistema de metrô, o seu sistema de subúrbio e assim por diante. O que se pretende com o SUM é fazer aquilo que se fez com a saúde, né? Ao invés de você ter isso, aquilo, hospital, pronto-socorro, pé, você faz um sistema em que, abrangendo todos os meios de transporte coletivo, você tem um sistema tratado como tal, tá? Tratado não só pelo município, como hoje é pela Constituição. O transporte é uma coisa municipal. Então, cada município faz o seu, entendeu? E aí tem Sim. o interestadual, que é do estado, e tem o metropolitano, que não é do estado, porém com os municípios envolvidos, sem ser região metropolitana, ou seja, uma enorme confusão. O que se pretende com o SUM é fazer uma reunião dos sistemas de transporte, sejam eles por trilho, sejam sob pneu, seja na forma que for, e esse sistema ser tratado como uma coisa só, integrado uns com os outros, e, é claro, com uma única forma de remuneração de serviço, independentemente de ser isso, aquilo, outro. No caso, seja metrô, seja ônibus, seja trem de subúrbio, você remunera pelo custo operacional. Quanto é que custa você andar 1 quilômetro de metrô, ou de trem, ou de ônibus? Cada caso é um caso. Então, você andou 50 quilômetros, recebe tanto. Quanto você vai cobrar desse serviço, que é a tarifa cobrada do usuário? Aí é uma outra discussão. Você vai poder cobrar mais do que 50 mil, vai ter lucro. Você poderá cobrar menos, você tem que bancar uma parte, e você poderá não cobrar. Pura e simplesmente, como é o SUS. O SUS é exatamente isso, só que não se cobra quando você vai no posto de saúde. O conjunto dos recursos do Estado nacional como um todo servem para bancar esse sistema. A mesma coisa seria feita com o transporte coletivo, acabar com esse negócio de que o ônibus urbano é um problema municipal, cada município faz um, aí tem o metrô que é municipal, tem o subúrbio que não é. Uma salada mista que está mal resolvida. Que aí gera um caos urbano, né? É, quer dizer, contribui, o caos urbano vem de outras coisas também, né? Mas, vamos dizer assim, entra no jogo do caos urbano, continuando com ele e acentuando-o, digamos assim. De onde viria um dinheiro para tudo isso? Exato, exato. Ah, então, eu vou dar um exemplo simples para você, ver de onde é que pode vir o dinheiro. Nas cidades que já têm tarifa zero, e são 67 no Brasil, nenhuma delas fez grandes coisas tributárias, simplesmente rearranjou gastos, etc., ou fez um acordo a respeito do Vale Transporte, que é uma lei burra, porque quem ganha um certo valor não quer o Vale Transporte, porque o desconto é maior do que ele pagar a tarifa do transporte coletivo, é burro, né? Então, mas no geral, fizeram com simples arranjos de orçamento. Mas em cidades muito grandes é possível que o problema seja um pouco mais complicado. Mas então vou dar um exemplo. A Conuse, que é essa contribuição do sistema viário que eu formulei, ela diz o seguinte: você imagine que a cidade, você produz lixo, a sua casa produz lixo, então você paga uma taxa, e toda vez que põe lá o seu saco de lixo fora de casa, vem o ônibus, o caminhão, pega o lixo, leva embora, põe para o aterro sanitário, faz o diabo, incinera, faz o diabo. Você não paga mais nada. Pagou uma taxa por esse serviço, ele não foi gratuito. Agora, você sai de casa de automóvel, você anda por uma quantidade gigantesca de vias asfaltadas, tapa-buraco, pintadas todinhas, a cidade inteirinha pintada, com faixas cinzas, amarelas, contínuas, intercaladas. Você tem uma quantidade de placas por sinalização, por quarteirão, da ordem de 10 a 20 placas por quarteirão. 99% dessas placas dizem respeito ao automóvel. Pare, não pare, proibido entrar à esquerda,
estacionamento regulamentado, não sei o que, um monte de coisas aí. Vai devagar, cuidado, tem obstáculo e assim por diante, né? Tem semáforos automáticos, programados, etc. Tudo isso tem um custo gigantesco. Você não paga nada para andar pelo sistema viário. Então, a contribuição pelo serviço viário equivale à taxa de lixo. E o que, que ele é feito? A contribuição é uma... Diferentemente do pedágio urbano, em vez de você cobrar para passar por uma rua, o pedágio urbano tem um problema. Mesmo que você cobre menos pedágio por um carro pequeno do que de um carro grande, o sujeito que tem mais dinheiro pode passar 10 vezes na rua pedagiada, pagar 10 pedágios. E o sujeito que não tem dinheiro passa uma vez ou não passa, se não quiser e não tiver dinheiro para pagar pedágio. Então, o pedágio é o que a gente chama de imposto regressivo. Penaliza mais os que têm menos. A CONUSV é ao contrário. A CONUSV o que é? Uma contribuição proporcional a quê? Ao tamanho do veículo, frente versus, né, uma área, multiplicada pela potência do motor. Por quê? Quanto mais potente o motor, mais emissão de gases, poluição, etc. E tal, tá? Então, eu fiz três tipos de contribuição. O carro 1.0, que vai pagar R$1 por dia, R$365 por ano, pago em até 10 prestações de R$ 36,50, ou seja, 7 litros de gasolina. Sim. Muito bem, grosso modo falando. E o carro grandão vai pagar até R$ 3,50 por dia. Também tudo isso pago em 10 prestações ano. Uma coisa bastante tranquila e progressivo. Quem tem mais carrão potente paga mais do que tem carrinho 1.0, ok? Okay. Pega motocicleta também, pega caminhões, tudo, pega tudo aí, mas nessa escala. A moto paga R$1 por dia. Tá? Resultado disso, eu apliquei esses valores à frota de veículos existentes na cidade de São Paulo em 2019. Você sabe quanto é que deu a receita? Bilhões? 6,5 bilhões de reais. Sabe qual foi o custo do sistema de transporte em 2019? 6 bilhões e 800 dessa ordem. Quase que cobre o custo integral. Ou seja, é uma baita fonte de financiamento para a tarifa zero. Tá?